Então, o 13 estava muito ali dentro desse trabalho. Aqui teria 13 faixas, mas eu acabei estendendo essa para 15 faixas. Depois eu explico por quê. Então, eu vou tocar para vocês aqui o 13 de dezembro.
que hoje é 13 de dezembro, a 13 de dezembro nasceu nosso rei. Três dezembro. É bonito demais, né?